Olá pessoal do YouTube, eu sou Priscila, no vídeo de hoje eu tô aqui então mais uma vez de volta no GTA V pra gente então continuar com as missões, tá? E tô aqui na Ammunition, né? Como sempre, a clássica loja aqui de armas do GTA. Eu vou comprar algumas armas aqui, porque o Trevor tá com bastante dinheiro, tá? E ele tá tipo meio que desequipado, sabe? Desequipado. Que palavra, essa palavra nem existe, cara, Priscila é doida. Mas então, vê, eu vou comprar, vou pegar uma arma aqui que eu sei que é grátis, essa daqui. Comprar bastante munição aqui. Vou colocar isso aqui tudinho, né? Cara, silenciador. Não, vou colocar silenciador não. Deixa eu ver. Essa daqui eu vou comprar, eu gosto muito dessa arma. Vou colocar aqui uns breguecinhos, né? Uns breguecinhos. É, cara, eu preciso entender muito de arma. Vamos lá, deixa eu comprar bastante munição aqui. Cadê? Essa aqui eu vou comprar munição, né? Sempre é bom ter, né? Lanterna, cara. Só pra gastar dinheiro. Essa daqui a gente já tem, né? Vamos comprar munição também. Já tá bom, Priscila, por favor. Mira. Pronto. Deixa eu ver. Só, né? O resto tá tudo bloqueado ainda, ó. Depois vai desbloquear, né? Então vamos pegar aqui. Aqui tá desbloqueada também. Tá bloqueada, no caso. Eu adoro essa bomba aí, cara. Na moral. Eu uso direto. Comprar um pouquinho de granada aqui. Beleza. Vamos lá. Eu vou comprar também, cara, um colete, tá? Eu gosto, pra quem, tipo, é a primeira série que pega a minha do GTA, que eu tô fazendo, sabe que, né, eu sempre gostei de ir muito bem equipada pras missões, sabe? Porque eu faço de primeira e, né, não tenho problema. E sim, isso aqui eu comprei só por frescura mesmo. Então vamos lá, vamos sair aqui. A gente tá com o Trevor, quem perdeu o episódio anterior tá aí na descrição. Eu demorei um pouco, pra postar esse episódio aqui. Porque, cara, eu tava com um problema aqui na minha placa, tava o maior rolo, ainda tá, eu tô tentando resolver. Às vezes ela não funciona, eu não sei o que é que tá acontecendo, cara, eu vou tentar resolver o problema. E vamos lá, então, pra missão, é longe? Nem é, cara, é pertinho. Vamos lá, fazer essa missão aí. E pra quem perdeu o vídeo passado, a gente fez aquela missão lá, né, onde os caras do FBI procuraram o Michael e, tipo, descobriu não, né, passou pra visão do Trevor aqui e a gente não tem como trocar, tá? Ó, não tem como trocar. É, apareceu o aviso ali, ó. Eles estão esperando a poeira baixar, né? Depois do golpe que a gente fez, do roubo lá, daquela loja de joias. Então vamos lá fazer essa missão aqui com o Trevor. Com certeza é outra doideira, né? Ah, cara, não foi nem o episódio anterior. Foi o episódio anterior? Foi, eu tô doida. É, cara, é doida essa menina. Vamos lá. Aqui no deserto. E vamos embora, cara. Cadê aqui? A missão nesse bar aqui. Onde dá início a missão. Ó, o povo aqui, cara. Eu, hein? Vamos lá então, cara. Vamos ver como é que vai ser aqui. Trevor. You're still banned. What about these two? Whoever wins gets banned. He's one. Ban him. I have a video. I can't ban him. He's my goddamn husband. He's young enough to be your son. Ain't the internet a beautiful thing, honey? Anyway, I saved your husband. Now get me a drink. I got a meeting. Okay. But any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you. Mr. Phillips. Ah, here he is. Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you. No, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now. You all speak Spanish, speak it to each other. Mr. Tao Chung is pleased to meet your acquaintance. Oh yeah, he seems it. 我说人事你真是太好了。你有空就加的来分为的我。 这真是我人生中最美好的一刻。What the fuck is wrong with him? 就是这个，来来来来来。I'm out. No, don't go. Please, I beg you. If you go, his father kill me. Why do I give a fuck? You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money. I'm rushing! Well, let me show you the operation. This is us.
Vamos lá, cara. Essa missão é muito boa, cara. Chef, we're just coming down to see the kitchen. You can't get here quick enough. The Aztecas are coming. They think you took out Ortega. They ain't mistaken. Well, get down here and take them out too. You sure your boss don't want this crank for his own personal consumption? No, no. Mr. Chang Sr. is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks. I'm worried that might dilute what our operation's all about. We're part of the slow meth movement, bio-regional, locavores only. Mr. Chang Sr. has much money. I wouldn't be the first man to throw morals out the window for a paycheck. Shit, Trevor! We ain't got long! Whoa, manners, chef! These are our guests, all right? We got Mr. Chang and his humble servant. Hey, Lao Shung! Nice to meet you. Trevor, we ain't got long till they get here. Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facilities. Go on. Nice, right? Ample room inside. Mr. Chang, please, sir, if you will. Let me out! No. Tour will recommence shortly, gentlemen. Should we get the guns? Yes, chef. Help me! If I knew we were having visitors, what is that, a little spring clean? Que maravilha, cara. Vamos lá. Pera aí. Nossa, mano, eu vou tentar fazer essa missão em primeira pessoa, tá? Acho que como eu falei pra vocês, eu sou muito noob em primeira pessoa. Eu acho muito zoado, sabe? Essa missão aqui, cara, é muito top. Uma das melhores que a gente faz com o Trevor, na minha opinião. Não, cara, não dá pra ver os carinhas direito. Deixa eu vir mais pra cá. Cadê os carinhas? Cadê eles? Poxa. Eu tô ouvindo. Olha! Eu vi você. Opa. Pera aí, cara. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Beleza. Cadê a granada? Vou tentar jogar uma granada ali, ó. Pera aí. Volte até... Cara, cadê esse chefe, mano? Ele tá... Ah, tá. Tipo, isso aqui, essa instalação aqui me complica muito, cara. Eu fico totalmente perdida. Como assim, amiguinho? Você tá aqui? Falta de respeito, né? Hoje em dia as pessoas não respeitam mais ninguém. Falta de respeito, realmente. Vamos mudar aqui a primeira pessoa, né? Disse que ia tentar ir a primeira pessoa. Olha como fica estranho, cara. Muita gente pediu, então tá aí. Nossa, morreu todo mundo? Assim, cara, você não deixou ninguém pra mim. Falta de respeito, né? Cadê esses caras, mano? Eu fico totalmente perdida, cara, primeira pessoa. Totalmente. É costume também, tá? Siga o chefe. Cadê ele? Ah, tá, ele entrou aqui. Vamos lá. Eu fico muito perdido nisso aqui. Até parece que é a primeira vez que eu tô jogando, né? É bem, sei lá, a décima vez. Vamos ver. Nossa, mano. Pera aí. Tem muita gente ali, hein? Gente, vocês são muito apressados, cara. Não fique assim. Vamos lá. Vim pra todo mundo. Eu vi um carinha ali. Pensei que tinha visto um carinha ali, mas não tem ninguém. Beleza. Vem mais gente aqui, ó. Granada. Vamos jogar uma granada ali. Vamos jogar uma granada ali. Tentar com a shotgun agora. Como eles estão próximo da gente, tipo, dá pra matar de shotgun, né? Que é um tiro só. Mano, tu tá vivo ainda. Como assim, cara? Vocês não morrem, não? Ó, o outro ali. Tem mais outro trouxa. Cadê ele?
Tô trocando bastante de arma pra gente usar outras armas também, né? Ficar na mesma sempre e tal. Com o Franklin, aquela missão do Franklin, a gente usou muito shotgun, né? Vamos lá, bem louco essa sede da empresa do Trevor, né? É muito zoada, cara. Beleza, eu não quero... Ah! Pra onde eu tô indo? Calma aí. Esqueci que os carinhas ficam aqui. Shotgun, cara. Cadê eles? Cadê eles? Apareçam, apareçam. Nossa, não tô conseguindo atirar aqui. Por que, Trevor? Tu não tá conseguindo atirar, amigo? Sabe, tipo, de alguma coisa tá impedindo o Trevor atirar direito aqui. Deve ser o vidro, sei lá. Beleza, acho que era o vidro mesmo. Cadê o outro? Acho que ele tá aqui, não tá? Cadê ele, cara? Nossa, que mira ridícula. Quase que eu me lasquei aqui agora. Tem um negócio de vida aqui, ó. Deixa eu recuperar um pouquinho minha vida, cara. Calma aí. Get back inside and clean up the lab! I should check on the Chinese delegation. They might be catching a chill. Beleza, vamos olhar. Pegar munição, cara. De graça. Você é louco. Cadê? Tem mais munição por aqui? Vamos lá olhar então agora os carinhas. Cadê eles? Que complicação foi essa missão, né? Eu me atrapalhei toda. Alright, time to recommence the tour, gentlemen. I think we have seen quite enough. Gaito! I'll swing by and sign the contracts, alright? Just ignore the bodies. Hey, Trevor! Are we still gonna cook that batch? Fuck yeah! Okay. Beleza, cara. Que missão simples, né? Vocês gostam de ver as estatísticas aí? Era pra ter feito em 7 minutos. Tá bom, cara. Ninguém liga. É, vamos lá. Vamos lá, então. E, tipo, pra quem não sabe, eu já peguei ouro em tudo. Obviamente, jogando em off, né? Aqui na série eu acho meio difícil eu pegar ouro em tudo. Já não vou pegar, né? Essa aqui eu não peguei. Mas, em tipo, na série, em off, melhor falando, em off, quando eu joguei, tipo, eu peguei tudo ouro, cara. É, não na primeira vez, né? Tipo, eu fiquei repetindo as missões e tal. Então, vê. Como ficou muito, tipo, simples esse vídeo, né? Pra não ficar tão curto. Cara, tem umas missões secundárias aqui. Vamos fazer uma? Que é esse aqui. Vamos lá nessa aqui, ó. Porque, né? Tem uma missão principal ali com o Trevor, mas aquela outra missão é bem longa, pelo que eu me lembre. Então, né? Pra não ficar o vídeo tão curto. Vamos lá, então. Nessa missão secundária aí. Pra gente ver. Não, cara. Eu marquei errado? Não, eu marquei certo, foi. Eu pensei que tinha marcado ali no T. Mas não. Vamos lá. Pra não ficar o vídeo tão curto assim, né? A galera fica, ai, vídeo curto, aí vídeo curto. Desculpa a demora de postar os vídeos do GTA V, porque eu tava terminando o GTA 4. Opa! Olha, cara, tem uma pessoa pra gente ajudar aqui. Então, eu tava terminando o GTA 4 e me enrolei toda, tá? Baby, I'm so messed up. Hey, hey you! Buddy! Can you do us a massive favor? It's the little lady's birthday and we are really fucked up. Can you drive us back to our motel? Our car's right there. Try to do the right thing here, man. It won't take long. You can use my wheels, no problem. But of course, you two are a hot mess. I love it. You're a legend, bro. We'll get in the back, out of your way. Baby, don't breathe whiskey on the nice man. So where can I take you two blacked out, young man? Oh, tá vendo, ó. Ativou então a missão secundária. Southwest from here. Thank you so much. Beleza, então, ali ativou. E às vezes o Trevor... Nossa, mano, o GTA nem deixou eu ler, que falta de respeito. Best kids in the whole world. If I didn't have to work for a living, I would just play with them all day. Oh, you so bad. Oh, that's... Pickles, Abby. Yeah, you like that? Just wait till we get back to the motel. I'm gonna get medieval on those puppies.
Oh God, you know what that does to me? Shift that sweet little ass over here. Let the wolf see the rabbit. You smell like cigarette and buffalo wings. It's making me so horny. Come on, give me a slice of that giblet pie. Os diálogos dele, que bosta. Então, adiciona aí essas missões secundárias que o GTA, né, cortou ali a mensagem, a falta de respeito. Então, é pra gente pegar lá alguns passageiros, né, entregar em algum ponto. Missão secundária bem simples, cara. Hey, what are you crazy kids doing back there? I tell you what, while you're sweeping the front porch, why don't I work on her back plumbing? Huh? What did you say? How about I suck those kidneys? Meu Deus, velho. A conversa dos caras. Nossa, mano, nossa. Eu, hein? Essa missão secundária aqui eu nunca tinha feito, não. Nunca parei pra fazer, né? Porque o GTA tem esses eventos aleatórios, né? No jogo e tal, pra tu ajudar uma pessoa, não sei o que lá. Nossa, mano, que zoado isso aqui. Ai, cara, vamos lá. Thank you. You're like the best. We've got a little unfinished business to attend to. Smells like fishmongers in there. Estatísticas de dinheiro. Cara, $40. 40, não façam essas merdas, na moral. Na moral, $40, cara. Pra trazer esses otários aqui. Que bosta do caramba. Oxe, que é isso aqui? Nossa, parecia de longe o carro do Trevor, né? Vamos roubar. Que é, né, de graça, cara. Beleza. Nossa, parecia por conta dessas luminárias, desses faróis extras aí em cima do carro, né? E não tem como acender aqueles ali em cima, não, ó. Não tem, o do Trevor tem, né? Fica acesinho e tal. Que zoado, cara. Tipo, eu pensei que ia ser uma missão secundária legal, porque isso aí, como eu falei, são eventos aleatórios que tem no jogo. Tu passa na rua e, sei lá, tem uma coisa pra tu ajudar uma pessoa. É um assaltante, roubou meu dinheiro, por favor, me ajude. Tu vai lá, bate no assaltante, pega o dinheiro de volta e entrega a mulher, o homem, ou fica pra você. Essas coisas tem no GTA V. Eu vou tentar mostrar pra vocês, tá? Tem umas que são bem legais, tipo, tem umas coisas bem nada a ver, sabe? Essa daqui foi meia, hein? Tá? Mas tem umas legais e tal. Que a gente ganha até um dinheirinho, cara. Depende do evento também. É muito aleatório, tá? Mas eu acho que vou encerrar esse vídeo por aqui. 20 minutos de vídeo, mais ou menos isso. Tá? Eu vou tentar fazer sempre assim, uma missão principal, uma secundária, sei lá, pra completar, dependendo também do tempo do vídeo, né? E tal. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se gostaram do vídeo, como sempre, deixa aquele like, deixa aquele favorito. Acompanhe também os vídeos que eu tô fazendo aí do GTA V Online, tá? Vou deixar aqui na descrição umas playlists e tal, pra quem quiser assistir. Vou salvar aqui o jogo, né? Como sempre. E o GTA V vai voltar com frequência agora pro canal, tá? E é isso, valeu e tchau! Até o próximo vídeo!